Consultor não é aquele negócio para grande empresa. Eu vou falar agora para você que tem um pequeno negócio. Quanto que é o mínimo que você pode vender um sorvete? O que dá para você fazer de graça? Todas essas coisas aí. Gente, lembra aquele papo que eu tive outro dia sobre consultoria e tal, que nós deixamos um pedacinho? É o seguinte, agora a gente queria voltar só aprofundar num ponto que acho que ficou faltando a gente entrar a fundo, que é ressaltar de novo e falar. Pessoa, consultor não é aquele negócio para grande empresa. Eu vou falar agora para você que tem um pequeno negócio. Quanto que é o mínimo que você pode vender um sorvete? O que dá para você fazer de graça? Todas essas coisas aí, se você tem um negócio, para e pensa, você sabe responder essas perguntas? Se você não sabe, ó, o cara que responde para você é esse daqui. É o Alexandre, né, Alexandre? Perfeitamente, Zé. Isso que você falou acontece não só na praia, como em vários setores da nossa indústria, do nosso comércio, dos nossos serviços. Serviço, principalmente, que você tem um descontrole quase total se você não colocar tudo no lápis, na ponta do lápis, e aí se perde, não sabe quanto ganha, não sabe o que tem para pagar. Então, nesse tópico, o controle é fundamental. Criar uma ficha técnica dos produtos, por exemplo, quem comercializa um bolo? Um bolo, ele leva vários ingredientes. Esses ingredientes, eles precisam ser pesados, precisam do preço da grama desses ingredientes. Eu preciso do processo de cocção desse bolo, ou seja, ele é forno... Cocção, olha que palavra chique, depois a gente descobre o que é isso. O processo de cocção nada mais é do que como ele é feito esse bolo. Ele é forno, ele é micro-ondas, ele é assado... Por quê? Você coloca energia elétrica, você coloca a luz, gás, luz, empregado... Porque muita gente pega, às vezes você pega um produto qualquer, não vou falar da chave de novo, mas pega um produto e fala assim, ah, é só dar uma costurada rapidinho ali, se for uma roupa. É só costurar e tal. Daí ela pensa, ah, só gastei esse tempo. Só que esquece que a máquina tem seu desgaste, esquece que você está gastando energia, você está pagando aluguel, está pagando água, tem um funcionário disponível, quanto tempo trabalha. Todos esses fatores aí, não é por isso que a maioria das empresas quebram no primeiro, segundo ano, acho que justamente por causa disso. O cara começa a tocar o negócio, esquece de ver todos os custos, esquece de ver o que acontece. E na verdade é uma parte chata. E que ninguém quer fazer. Só que se não fizer, acontece isso. Só que se não fizer, provavelmente os resultados serão negativos. O cara gasta 100 reais para fazer um negócio no micro-ondas, por exemplo, de energia elétrica que gasta um bolo alguma coisa, e vende o bolo a 50, 60, e pensa, fala, ah, gastei 10 minutos, produto lá, só que esquece de botar as outras coisas. Né? Perfeitamente. Então, isso a gente chama de ficha técnica. Outra coisa que acontece direto também, você compra tudo hoje no cartão de crédito, usa tudo, tal, vende, de hora que chega a fatura no fim do mês, gastou, pagou, fala, o que aconteceu que eu vendi tudo, mas não me dei bem, né? Fluxo de caixa, capital de giro, são palavras que você deve respeitar e utilizá-las para ter resultado nas empresas. Isso não é teoria, alguns empresários, nós somos frutos de um empresariado que vem sendo constituído de uma forma muito não acadêmica. Então há um problema, e se você ser muito acadêmico, você não tem essa energia, você fica muito focado em só academia, só em teoria. E por outro lado, se você não tem academia, acontecem esses erros. Então é legal sim você escutar pessoas acadêmicas e pegar aquilo, juntar mais ao seu potencial, e a esse espírito empreendedor, e fazer a coisa andar. Resumindo, pegar a teoria, ver o que dá para ser aplicado na prática e fazer, né? Exatamente. E só mais uma lembrança que eu tive agora, o Sebrae está no Brasil inteiro. Pessoas que não, que nem eu falei, o programa vai para o Brasil inteiro. Pessoa que não tem condição de mandar um jegue para te levar ou não conhece o consultor e tal, se tiver um Sebrae, o Sebrae normalmente presta esse tipo de, pelo menos algumas orientações eles dão, né? O Sebrae é uma entidade que visa, tem como propósito dar esse tipo de orientação. De graça, tá? Certamente vai. O Sebrae... Fazer propaganda contra dele, ele já dá uma retada agora. Ele tem só limitações, como todos têm. E o Sebrae não faz o que você faz, que é ir lá pegar na mão do cliente, conversar. É isso que eu tô deixando a diferença. São avanços, são propostas diferentes. Uma é, nós vamos mergulhar dentro da empresa e o Sebrae, ele não tem... como fazer isso. Na verdade, ele vai te dar os caminhos para você fazer isso. Sim. Acredito que os caminhos até corretos, né? Corretos. Mas você tem um consultor ali do seu lado que vai fazer com você um espelho, que vai orientar.
Porque o teu trabalho é personalizado, isso é que eu gostaria de deixar bem exatamente claro. Vamos estudar a empresa de cabo a rabo, levantar todos os números da empresa. Se não conseguir achar, nós vamos criar, planejar, né, organizar a empresa para que o próprio gestor, o fundador da empresa, possa olhar com olhos de administrador. E um detalhe, o consultor ele não é melhor nisso ou naquilo. O consultor ele é técnico, assim como você. Quando queima uma lâmpada, chama um eletricista. E o eletricista não é melhor que você, ele é apenas um especialista. O consultor é um especialista em administração, apenas isso.